Είχατε δηλώσει από την αρχή ότι μια ομάδα για να επιστρέψει στο επιθυμητό επίπεδο ετοιμότητας χρειάζεται τουλάχιστον τέσσερις εβδομάδες. Σε τι σημείο βρισκόμαστε τώρα, λίγες μέρες και λίγες ώρες πριν το πρώτο παιχνίδι. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι το μήνυμα που πρέπει να έχουμε για να τρενάρουμε όλοι μαζί, Com olhar para as dificuldades e tornar as dificuldades desafios. Foi um período muito difícil para, para toda a gente, para os jogadores, para a sociedade em geral, mas acho que o nosso governo teve medidas muito boas que nos proporcionou aqui na Grécia ter um controle absoluto sobre o coronavírus. E o mais importante agora é que devagarinho está tudo a voltar ao normal. O futebol, a sociedade em geral, os negócios, isso é importante para toda a gente, haver uma economia saudável. Sabemos que estamos num país que depende também muito do, do turismo, mas, do modo geral, as pessoas nos seus negócios têm, têm feito cumprir aquilo que, que estava nas regras, e, e é por isso mesmo que, neste momento, somos um dos países que, que tem controlado muito bem esta pandemia.